E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Galera, hoje eu tô muito de boa. Mas, Mike, por que você tá tão de boa? Galera, é o seguinte, no vídeo de hoje eu vou reagir aos meus vídeos das interesseiras. E eu quero que vocês me ajudem na votação aqui nos comentários em qual vai ser a maior interesseira do canal. Nossa senhora, Mike, isso aí vai ser complicado, hein, Mike? Como que a gente vai descobrir isso? Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar e vou selecionar alguns vídeos aqui das interesseiras pra gente assistir. E enquanto a gente for assistindo, a gente vai ver qual que foi a maior interesseira do canal. Mano, esse vídeo vai ser muito top. Então, se você gostou da ideia, não esquece, já deixa o like aqui. E se você não for inscrito no canal, se inscreve, beleza? Se inscreve, porque eu tô trazendo vídeo aqui todo dia tem vídeo novo, então vale muito a pena você se inscrever, beleza? Bom, agora, galera, vamos começar. Vamos achar aqui o primeiro vídeo pra gente assistir. E nesse vídeo, a gente vai ver de qual que é. Vamos ver se realmente tem mulher interesseira. É lógico que tem, vocês sabem que tem. Mas no vídeo de hoje a gente quer descobrir qual que é a maior interesseira do canal. Então vamos lá agora e vamos começar isso que vai ser muito divertido. Partiu! Primeiro vídeo que eu vou ver aqui vai ser moto de rico versus moto de pobre. Esse vídeo aqui foi muito épico. Esse vídeo na época, mano, bombou muito, muito mesmo. Então vai ser o primeiro vídeo que a gente vai ver aqui. Se liga, vamos lá. A gente já começou aqui, ó. Tamo dando um rolê. Tamo procurando alguma mina. Vamos ver, cadê as minas? E eu já dei umas voltas aqui, umas par de vezes, não acho nada. Cadê as minas? Tô procurando, vai procurando, Mike. Vai que você acha. Bateu a volta no aeroporto. Tamo rodando no aeroporto, mas tamo procurando alguma interesseira. Falando em persistência, eu acabei de avistar uma novinha que combina com pedir o número. Uma novinha combina com pedir o número. No meu mundo vale tudo, mano. Combina, então tá certo. Vamos que vamos. Sozinha. Sozinha. Olha, mano. Olha, tá, ó, a buzina da Today, galera. Falando nisso, pera, eu dei um jeito nessa buzina, eu coloquei outra buzina. Então eu vou fazer um vídeo disso. O problema é que tá chovendo, então não dá pra andar de Today ainda. Mas vocês vão ver aí, logo logo, a buzina que eu coloquei na Today. Ficou muito top. Bom, vamos voltar aqui agora. Tô chegando na novinha, mano, meu Deus. Buzina da Today. Olha, tá falhando a buzina. Ai, meu Deus. Oi, moça, tudo bom? Bom? Moça, eu mudei aqui pra Londrina tem pouquinho tempo, eu tô morando aqui perto. E eu não conheço nada aqui. Você não podia passar seu telefone pra gente marcar de fazer alguma coisa? Sei lá, você poderia me mostrar o que, que tem pra fazer por aqui? Não, moça, eu tenho namorada. Você tem namorado? Sim. Mas essa aliança aí é daquelas de chiclete? Ah, vai tomar. Eu sei o que você chega desse jeito aí com essa motinha, tá achando alguém? Ué, mas o que, que tem a ver com essa motinha aqui? Vai se f***, ô louca, que educação é essa, hein? Mas beleza então, né? Você não quer andar de... Você não quer andar de Today? Mais uma vez. Derrotados de Today, mano. Derrotados de Today. Vocês viram o jeito que essa menina falou comigo na hora que eu tava no Today, mano. Ela acabou com a minha vida, mano. Ela, tipo assim, me mandou a merda, praticamente. A merda. Vai a merda, moleque. Mano, foi muito bizarro. E depois disso, eu vou lá e vou buscar a XJ. Vamos ver a reação dela a hora que eu voltar de XJ. Se essa é muito interesseira ou não. Vocês têm que comentar aqui o level de interesseira que ela é. Comenta aí pra mim. De 0 a 10, beleza? Vamos pra parte que eu chego nela de XJ. Aí, nossa, ela tá no meio da molecadinha, tio. Só uma vez aí. Os moleques olhando pra XJ. Os caras ficam bolados com o bagulho. Oi, moça, tudo bom? Você tá indo aonde? Você tá indo embora? É. Como que é seu nome? Juliana. Juliana? Prazer, Mike. Deixa eu te perguntar, você é solteira? Você é solteira? Você não tem namorado? Não. Mas e essa aliança aí? É de namoro ou não? Sua mãe te deu? Você não queria passar seu telefone pra mim, pra nós marcar de dar uma volta, sei lá, fazer alguma coisa? Você passa o telefone pra mim? Deixa eu só encostar a moto aqui pra mim anotar, então. Tá difícil sair aqui. Ó, anota aí pra mim, escreve aí seu telefone. Juliana? Sim. Quantos anos você tem? 19. 19 anos? Isso parece ser tão novinha. Você é solteira mesmo? Sim. Isso é pecado, você é bonita desse jeito, solteira. Obrigada.
O que tem pra fazer aqui perto? Não tem nada? Eu não conheço nada aqui, eu era lá de São Paulo. Aqui não tem muita coisa, não. É? Você não quer dar uma volta comigo? Eu tô com esse capacete sobrando aqui, eu saí de casa hoje, meu. Eu falei, meu, esse capacete vai servir pra alguma coisa. E eu acho que eu já até descobri, é pra você esse capacete. Você não quer dar uma volta comigo? Sei lá, né? Conhece aí a região? Vai demorar muito? Ah, não sei se vai demorar. Eu acho que não, né? Ou sim, não sei. Depende do que você quiser fazer. Pode ser? Pode ser? Aí você já andou de XJ antes? Não. Você tem medo? Não. É? De 200 não passa, prometo. Segura, hein, moço? Ai, ai, ai. Você não tem medo de andar sozinho assim? Os outros não te enchem o saco na rua? Enche. Mas alguém chega e para assim, pede seu telefone do nada? Te chama pra sair, não? Não, chama pra você sair. É corajosa, né? De confiar em mim assim, pra sair de moto comigo assim, do nada. É. Mas por que você confiou? Parece ser confiável. Ah, eu sou confiável? Parece. Ah, então isso é bom. Segura então, novinha. Ué. Você tava fazendo pra esses lados aqui? Você tava caminhando? Eu tinha ido na minha amiga. Você foi na sua amiga? O que tem aqui pra baixo aqui? Não sei. É? Vamos descobrir. Por que você tá me beliscando? Tô andando de boa. Você tá com medo, moça? Agora você tá? Nossa, aqui parece que isso é um lugar bem afastado. Deixa eu te falar uma coisa. Ninguém chegou e te pediu o telefone ali seu no, hoje, ali na hora que você tava no aeroporto? Não, tem galinha aqui. Oi? Tem uma galinha ali. Uma galinha? Então, porque eu lembro que eu cheguei em você ali agora há pouco. Você lembra de mim? Não. Você não lembra? Não. Você não lembra? Eu cheguei com uma motinha preta. Você não lembra? Então, né? Então, eu acho que o certo é você devolver meu capacete. Devolve aqui, fazendo favor. Dá aqui seu capacete. Dá aqui seu capacete. E você fica aí com esses cachorros aí no meio desse nada aí. É, você tá achando que só porque você é gostosinha, você acha que você é alguém? Parece que o jogo virou, né? Galera, essa menina foi muito interesseira, foi muito, muito mesmo. Vocês viram que eu deixei ela junto com as galinhas, mano. E teve mais uma aí no canal que um dia eu deixei com as galinhas também. Vamos ver se a gente chega nela. Mas a intenção aqui hoje é descobrir qual que é a mais interesseira que já apareceu aqui no canal. Agora, vamos para a próxima, vamos selecionar aqui outro vídeo, beleza? Pra gente pegar e analisar isso, pra ver se realmente vai competir com essa primeira, beleza? Bom, vamos lá, vamos procurar outro vídeo aqui agora. Vamos pro vídeo que é o último desafio das interesseiras da XJ6. Eu lembro que nessa época muita gente tava me xingando por causa de fazer esses vídeos. Então eu resolvi dar uma parada, sabe? Porque tava dando muito problema e tinha muita gente copiando também. E aí eu peguei e desanimei, tá ligado? Mas, mano, nós é louco da cabeça, a gente não para, entendeu? Não é qualquer um que vai fazer a gente parar. Então eu peguei, dei continuidade depois disso, mas foi o último desafio das interesseiras da XJ6 e esse foi muito, muito épico.
Então, vamos ver o jeito que tá e eu quero que vocês analisem aí. Comenta o nível de interesseira que é as meninas que estão aparecendo no vídeo, pra gente descobrir qual que vai ser a maior interesseira do canal, beleza? Bom, vamos lá. Esse vídeo aqui, eu tô na beira do Lago Igapó. E eu lembro que nesse dia, mano, eu tava inspirado. Eu tava pedindo beijo pras mulheres. Tava pedindo beijo. Então, vamos ver se deu certo isso aí. Se vocês já assistiram esse vídeo, vocês sabem no que deu. Mas vamos analisar o nível de interesse da menina desse vídeo, beleza? Bom, vamos lá agora e vamos ver isso aí. Oi, oi moça. Tudo bom? Tudo bom? Prazer, Mike. É, você mora aqui perto? Eu moro. Mora? Você mora aqui nos prédios aqui? Uhum. Ah, sim. Eu mudei pra cá tem pouquinho tempo, sabe? Uhum. Era lá do Acre. Você conhece o Acre? Não, é longe, né? É, o Acre é lá... Era bem longe. E, meu, eu não conheço nada aqui, sabe? Eu queria desbravar Londrina. E eu não tenho nem amizade, não tenho nada. Você não podia me ajudar? Ajudar como? Ah, sei lá. Se você aceitasse dar uma volta comigo, eu poderia te levar e você me mostrava os lugares que tem pra conhecer, sabe? Uhum. Você tá do quê? Eu tô de moto. Tô aqui, ó, com a minha moto aqui, ó. Tô com dois capacetes. Não, mas hoje não, tá? É que eu tô caminhando agora. Você tá caminhando? É. Não, mas eu te deixo em casa depois, não tem problema. Não, mas não dá. Hoje não. É. Ô louco, tá. não perde, não vou deixar essa oportunidade de lado, não. Não, hoje não dá. É. Bom, beleza, então, eu vou sozinho lá, não tem problema. Obrigado, tá? Um prazer, viu? Prazer é meu. Oi? Essa moto é sua? É. Por que o capacete tá parecendo? Porque, sei lá, eu queria estar encostado aí um pouquinho, sabe? Porque na hora que eu parei, tinha um carro bem colado aqui, daí eu fiquei meio assim de deixar os capacetes em cima da moto. É sério. Você gostou dessa aqui? Essa aqui é uma XJ. Gostou? Você quer ir comigo? Ó, nessa aqui você quer, né? Tava brincando. Você acha que eu vou andar com uma moto velha dessa aí, meu? Olha a situação disso. Tá caindo uns pedaços o negócio, né? Sei, vai que você sabe? Uma moto dessa. Não, eu gosto de moto 4 cilindros, moto potente, sabe? Então eu vou. Você vai comigo? Meu, só tem um porém, sabe? Uhum. Isso eu tenho até vergonha de falar. Que? Sabe, pra andar na minha moto, geralmente eu gosto de saber assim, se a mulher beija bem, sabe? Daí o que eu ia te propor? Você pegar e a gente experimentar um beijo nosso, quem sabe não é um beijo gostosinho, né? E, uhum. E dar certinho, né? Você. Tá, eu te dou um beijo. Você aceita? Claro. Nossa, aí sim. Caramba, olha. Rabetão, hein? Multiplica. Vamos dar uma volta? Vamos lá, agora. Depois dessa, quero ver eu não ir. Não tem como não ir, né? Só vamos. Nossa Senhora. É hoje. Oi. E onde você vai me mostrar? Vamos dar uma volta, vou te mostrar. Você vai me mostrar 5 estrelas? Vou, vamos. É louco, cara. Já tô até... Você não tem medo não, né? Que a motoca, ela corre? Ixi Maria, corre pra caramba essa moto. Deixa eu só... Pera aí, moço, vou parar aqui um pouquinho. Deixa eu falar um negócio com você rapidinho. Deixa eu te falar, é... Você... Só vai comigo mesmo se for nessa moto, na outra lá não tem como? Não. Mas por quê? É que é assim, na verdade, sabe? É... Eu comprei aquele prédio ali. Eu tô morando no último apartamento e eu deixo minhas duas motos aqui na beira do lago, porque eu tiro bastante foto. Por isso que eu tava na outra moto. Entendi. Mas assim, eu não gosto de mulher que só sai comigo por causa dessa moto. Eu gosto de mulher que sai comigo por causa de quem eu sou, entendeu? Desce. Você gostou de mim? Desce um pouquinho. Tipo assim, eu falei que tem que dar um beijo antes pra mim saber e tal. Você beija bem, mas você é muito interesseiro, não dá pra mim... Você é interesseira sim, moça. Você não quis ir comigo na Today. Você beija bem, você é gata, mas você é muito interesseira. Dá aqui meu capacete. Não, eu não sou folgado, eu só não sou tonto, entendeu? E você vai pegar e vai ficar aí. Continua sua caminhada. Vai caminhar, você não tava caminhando? Isso, é. Tchau, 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 tchau. Vai, vai. Se fudeu. Mano, vocês viram o jeito que ela foi? Na hora que eu fui pra XJ, ela falou, essa moto aí é sua? Ficou impressionada quando viu o XJ. Mano, essas coisas só acontecem comigo. Eu não creio, tá ligado? É surreal, galera, esse tipo de coisa, mano. Então,
Se essa interesseira aí venceu a primeira, vocês comentem aqui qual que é a opinião de vocês, mano. Eu tô quase achando que essa aqui é mais interesseira do que a primeira. Por quê? Porque a primeira simplesmente negou a Today. Essa negou a Today, mas quando viu que eu tava TJ, na mesma hora, ela nem hesitou em, tipo assim, em mostrar o interesse dela. Ela foi pra cima, mano, loucamente. Então essa aí tá com uma nota bem alta. Vamos ver a nota que vocês vão dar pra ela, beleza? Bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece, deixa o dedo no like aqui. E se você não for inscrito no canal, se inscreve, porque eu trago esses vídeos aqui semanalmente, beleza? Então já se inscreve aí pra você ficar ligadão em todos os vídeos que eu trazer no canal, beleza? Comenta aqui abaixo qual que você achou a mais interesseira, porque, mano, isso aí é polêmico, hein? Isso é polêmico demais! E bom, vou encerrando o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando e até a próxima, hein? É nóis! Valeu! Fui! Meu!